E aí galera do YouTube, hoje eu estou com um vídeo que eu vou ensinar a fazer uma slime meio quebradiça, mas até que era um pouquinho boa assim de mexer. Eu já tentei fazer, ela ficou assim, parecendo um isoporzinho, se colocar muito sal. A gente já viu a consistência se colocar muito sal, ó. Quebra, olha como que ela fica na hora de tiscar. Ela fica quebradiça. Vamos testar só com um pouco de sal. E os ingredientes são sal, aqui é sal, e cola. Pode ser cola de duas marcas. Pode ser cola branca e cola da marca Panda. Ou pode ser, esqueci a marca. Mas pode ser aquela tubo de cola grande também. Se você quiser sua, fique bonita. A minha, eu tiro isso. Ó, o potinho que eu faço é de super massa. Pronto, já derramei aqui. Vou mostrar pra vocês como que ficou. Derramei aqui como que ficou. Vou fechar aqui a cola, né? Lógico. Isso aqui é da minha escola. Eu tô usando pra fazer meu vídeo, ó. Ficou desse jeito, não dá pra chegar. Aí eu vou vir colocar pitadinhas de sal, né? Uma, duas. Mexer. Não pode ficar muito. Ó, gente, duas pitadinhas já tá quase virando slime. Só que ele fica já fica. Umas pitadinhas já quase vira slime, nem sabia. Vou botar mais uma. Tá misturando. Ó, tem algumas partezinhas que já virou slime. Mas é melhor colocar mais uma pitada, pra garantir que vai virar uma slime. E das boas, hein? Por causa que é a primeira vez que eu faço um slime. Então isso tem que dar certo. Tá quase virando, gente. Já tá começando a não sei falar. Tá começando a parar de ficar massinha. Agora tá começando a ficar o salzinho. E, gente, eu acho que eu coloquei pitadas demais pro meu gosto. Eu derramei isso aqui tudo, ainda raspei. Ok, derramei isso aqui tudo e ainda raspei, gente. Até que ficou bom, deixa eu ver. Gente, isso não vai ficar duro nunca. Gente, vou ali pegar sal e já volto. Não esqueçam de se inscrever. Se vocês não se inscrever, isso vai ficar tudo amarelo. Me falaram, quem já se inscreveu, vamos se inscrevendo. Por causa que ficou amarelo por 1 minuto, 4, né? Agora, ó o jeito que eu fiquei, tá começando a ficar duro. Vou pegar mais uma pitadinha. Dar boas, hein? Dar boa. Se eu conseguisse imitar sotaque. Quem consegue imitar sotaques, manda um vídeo, por causa que como eu não sou igual o Felipe Neto, que ele não manda mensagem no comentário. Se deixar, eu fico até de noite conversando com vocês. O meu tempo todo, só conversando. O Felipe Neto passa o tempo todo dele que eu não no YouTube. Também ele faz vídeo
às 10 horas da manhã e às 6 da tarde, né? E o Lucas só faz às 7 da noite, né? Que novidade. Gente, vocês sabiam que hoje na minha escola, os Sesc foram lá e a gente brincou, foi muito maneiro. E pra todo mundo saber, esse vídeo aqui é de umas formas boas, caso que esses já tem uma semana que eu fiz meu outro vídeo. É normal por causa que eu não tenho muito tempo para ficar fazendo um vídeo com vocês. Eu só fico fazendo assim, eu faço agora pra o vídeo não demorar muito. E tem uma amiga minha que se chama Bibi Curiosa, o nome do canal dela. Ela já tem mais de 1 milhão de inscritos, gente. Ó, Bibi Curiosa é um canal muito estranho, gente. Por causa que ela só faz vídeo com primas dela. Gente, se vocês estivessem aqui, vocês iam ver a consistência aqui. E isto aqui ficou. Tá parecendo isopor, né? Cheio de bolinha. E olha o outro que eu tinha. Ó, o outro que eu tinha foi o dia que eu comecei a virar gelo. Ó. Vamos tentar comer um? 1, 2, 3 e... Au! Deixa eu guardar aqui esses. Ô, gente, se não ficar muito bom igual a minha, é só vocês pegarem e colocarem um pouquinho de água. Eu já volto com água. Por enquanto, vou deixando aqui, ó, pra vocês verem. Estão vendo, gente? Ficou muito maneiro, né? Então, a janela aqui tá fechada. Vocês conseguem ver? Vocês conseguem ver? Vocês não conseguem ver? Gente, já vou pegar água. Por enquanto, vocês não conseguem. Vocês conseguem ver a consistência? Deixa eu botar ainda isso aqui. Isso me segura, pelo amor de Deus. Aí dá pra ver, vou pegar ali. Gente, não liga pra esse pré-teste, não. Fui pegar ali água, sabe o que ele fez? Vocês viram. Quem não viu, comenta aí no chat. Vocês viram que ele veio aqui no meu vídeo e Profit no vídeo. Profit no vídeo. Profit no vídeo. Profit no vídeo. Quem não sabe o que é profit? Eu tô falando muito comentário, pelo amor de Deus. Tô ficando enjoativo. Tá mais um pouquinho de cola. E agora eu esqueci, a câmera tava bem aqui. Pra ver como que eu tava fazendo. Gente, se minha voz estiver baixa é por causa que eu acho que minha voz está no tamanho suficiente ou tá mais alta do que o suficiente
No caso que eu não tenho produção, né? Eu comecei a fazer vídeo agora, ainda tô um pouquinho pobrinho. Essa cola aqui é nova, eu não sei o que vai acontecer. Só tô usando minha cola pra fazer esse canal com vocês, gente. Meu Deus. Ela tava até aqui, agora ela foi até aqui. Vou botar mais um pouquinho. Misturar, né? Misturar tudo junto. Vamos ver como vai ficar. Misturar tudo junto. Tá mais uma penta. Gente, quem não viu ainda o meu vídeo de materiais escolares de 2018, o link vai estar aqui na descrição. Quem ainda não viu, tá? Nós vamos ver, ele tá aparecendo. Gente, essa gritaria da vizinhança aqui do que me livre. É da moça que toma conta de mim, por causa que... Gente, esses vizinhos são... Ó, vocês não viram palavrão. Caso que Deus que me livre de eu falar palavrão nesse vídeo, eu só posso falar caraca e caramba. A minha amiga da escola falou que caramba é vídeo. A Fabiana, que o nome dela, canal dela é Bibi Curiosa, já comentei com vocês. Gente, tchau, tchau. Até o próximo vídeo que eu vou continuar como fazer slime. Bye, bye.